Desfrute de um passeio inesquecível pelo litoral de Paraty com o passeio Lollapalooza de barco. Com duração de 5 horas, você terá a oportunidade de explorar algumas das praias mais lindas do Brasil enquanto curte uma seleção de músicas animadas e um ambiente descontraído a bordo. Ao embarcar no barco Lollapalooza, você será recepcionado pelo Mestre Pio, um experiente marinheiro que conhece todas as belezas do mar de Paraty. Durante o passeio, você poderá saborear água fresca e frutas enquanto relaxa sob o sol. Afinal, o barco Lollapalooza foi feito especialmente para seu conforto e bem-estar. As praias que você poderá visitar durante o passeio incluem a Praia Vermelha, que tem esse nome graças ao tom avermelhado da areia, a Lagoa Azul, que é cercada por formações rochosas incríveis, e a Ilha Comprida, um verdadeiro paraíso em alto mar, mas talvez a melhor parte do passeio seja quando você chega à Praia da Lua, que conta com águas cristalinas e perfeitas para um banho de mar. É o lugar ideal para relaxar e aproveitar o dia. Venha desfrutar deste passeio único e inesquecível pelo litoral de Paraty. Não perca a chance de criar memórias incríveis enquanto curte o cenário paradisíaco a bordo do barco Lollapalooza. Reserve agora mesmo o seu lugar.